Eu tenho um cisto no cóccix. Fala, legal, tudo bom com vocês? Mais um vídeo no canal. Fiquei essa semana sumidinha, né? Eu expliquei no meu Instagram porque poucas pessoas sabem, mas eu tenho um cisto. E eu vim falar nesse vídeo e explicar meu sumiço, explicar sobre o meu cisto, porque eu falei que eu ia ter que fazer uma cirurgia e as pessoas ficaram tipo, what the fuck? Eu já fiz essa cirurgia, enfim, vim falar com vocês sobre isso. Eu pareço que eu estou mais magra, não tô, meu Deus, tô me sentindo muito mal. Enfim, gente, essa última semana que eu não postei vídeo foi por motivos de saúde, né? Como eu falei no começo do vídeo, eu tenho um cisto, mas é um cisto pilonidal. Eu vou explicar, vou ler, na verdade, pra vocês o que é um cisto pilonidal, que provavelmente ninguém conhece, ou quase ninguém. Quando eu descobri isso, eu não conhecia, então. Das últimas semanas pra cá, eu me sentindo muita dor na região do cóccix. Eu não conseguia sentar direito e nem andar direito. Eu já sabia o que era, porque no começo do ano, do final de 2016, eu senti essa mesma dor. No começo de 2017, foi insuportável a dor. Eu não conseguia andar, não conseguia sentar, não conseguia ficar deitada de costa. E então eu fui pra emergência e descobri que eu tinha um cisto pilonidal. Quando eu descobri isso, eu fiquei, what the fuck, o que é isso? Eu não entendi direito e pra passar a dor, normalmente eles fazem uma drenagem. Meu médico fez a drenagem. A primeira drenagem foi ano passado, em janeiro de 2017. Ele falou que eu teria que fazer cirurgia. Eu poderia fazer logo a cirurgia ou poderia fazer depois, entendeu? E ele disse que era melhor fazer a cirurgia, mas que não era tão necessário porque era a primeira vez que eu estava sentindo. Se eu sentisse novamente, eu teria 100% certeza de que eu teria que fazer a cirurgia. Porque ele disse que tem casos que aparece da primeira vez e depois que faz a drenagem não aparece mais. Eu acreditei que isso não ia acontecer mais comigo, né? Que ele ia ficar de boas lá e suave. Só que não, né? Passou um ano e um ano e seis meses. E quando foi agora, em setembro, voltei a sentir as dores. E aí eu fiquei bastante tempo sem querer ir na emergência, porque eu não queria, eu queria logo fazer cirurgia. Mas chegou um dia que eu encostei com o cisto, né, na quina do sofá. Gente, foi insuportável. Eu chorei de dor, porque foi muito, muito doído. E então, no outro dia de manhã, minha mãe já me levou logo pra emergência. E eu fiz a drenagem, que foi o porquê de eu não ter, de eu ter sumido esse tempo, essa semana. O que é a drenagem? Vou explicar pra vocês o que é a drenagem. A dor do cisto não é o cisto em si. A dor do cisto é a inflamação. E nisso, cria pus, né, gente? Muito nojentinho, mas eu vivi. Cria pus. Esse pus, essa inflamação que ocasiona a dor. Então, eles cortam, né? Fazem um pequeno, não é uma corte. Um corte e tiram tudo, sabe? E aí a dor passa. Então o médico disse que ele ia fazer a drenagem, mas que não era pra eu relaxar e que era pra eu fazer a cirurgia logo. Então eu tô em pé agora, mas esses últimos dias eu não conseguia nem andar, gente. Não por causa da dor, mas porque eu tinha feito... Fica aberto, tá? Ele não coloca ponto. A ferida se coisa sozinha. Se fecha sozinha. A mesma coisa foi da outra vez. Só que, gente, dessa vez foi muito pior. Porque da outra vez, eu não usei... Como é o nome? Anestesia. Dessa vez, a anestesia fez doer muito mais do que sem anestesia, gente. Foi horrível. Foi momentos da minha vida que eu nunca mais quero passar, juro pra vocês. Mas enfim, já passou. Eu já consigo ficar em pé.
Mas ainda não consigo sentar, porque dói, né? Que dá aberta. Ainda não cicatrizou totalmente, mas eu já consigo andar, já consigo andar, eu já consigo andar normal. Sentar eu não consigo ainda, só sento de lado, assim, sabe? Com a coisa da bunda. E deitar eu só deito de bruço ou de lado também. Não consigo deitar de costa ainda, por conta que ainda dói um pouco, porque tá recente, né? Eu tô tomando antibiótico e remédio pra dor. O antibiótico que eu tô tomando é esse aqui. E o remédio pra dor é esse aqui. Esse antibiótico, da outra vez eu tomei amoxicilina, que eu acho que foi muito melhor. Esse antibiótico aqui, ele me deu muitos efeitos colaterais. Gente, muitos efeitos colaterais. Eu fico com a cabeça pesada, sabe? Dói muito minha cabeça. Eu fico estufada. Nossa, muito ruim. Ânsia de vômito. O amoxicilina me deu ânsia de vômito também, mas acredito que eu ainda não tô 100%, porque hoje fez uma semana, 7 dias certinhos, que eu fiz a drenagem. Já era pra tá tudo ok, mas ainda não tá. Porque acredito eu que eu parei de tomar 2 dias, eu tive 2 ou 3 dias de antibiótico, porque tava insuportável, gente. Eu não conseguia nem abrir o olho de dor, então eu parei de tomar ele por 3 dias, mas a minha mãe substituiu. Enquanto eu não tava tomando ele, eu tava tomando anti-inflamatório, né? Porque. Enfim, mas eu já voltei a tomar ele e vou terminar de tomar ele e espero que quando eu terminar eu esteja ok. Mas sim, deixa eu falar pra vocês o que é o cisto pilonidal, né? Que eu expliquei meia boca. Eu vou ler aqui no site, né, de um médico. O que é o cisto pilonidal? O cisto pilonidal, ou doença pilonidal, é um processo crônico inflamatório. Que eu falei pra vocês. Inflamatório. Que acomete a região interglútea entre as nádegas, sendo estimado cerca de 26 casos por 100 mil habitantes, ou seja, é muito pouco. E esse é o tipo mais comum de cistos dermoides, que também pode surgir em outras partes do corpo, como pescoço, em torno das orelhas, nariz e olhos. Gente, gente, puta merda, né? Se aqui dói, imagina o resto desses outros lugares. Agora eu vou ler pra vocês a causa, tá, gente? Ó, aqui tem várias possibilidades. Atrito e pressão na área. Atrito e pressão na área, eu acredito que isso pode ser um caso, porque eu uso muita roupa apertada, né? No caso, calça e short. Calor também, né? Porque a roupa faz ficar com calor, né? Traumas, esse eu acho que não. Foliculite. E só. São essas as causas que tem nesse outro site. Eu preciso falar uma coisa muito importante, que durante todo esse período que eu tava chorando de dor e tudo mais, esse serzinho aqui, eu só chorando de dor, não queria sair do meu lado um minuto, e ele lambia as minhas lágrimas. Não era meu amor. Eu queria muito deixar isso claro, que os seres humanos não merecem esses meninos. Não merece. Mamãe te ama. Juro pra vocês. Ele não queria sair do meu lado de jeito nenhum. Aí o que eu sei? Ele pesa, sabe? 9 quilos. E quando queriam tirar ele, ele ficava com raiva, tipo, sabe? E ficava se empurrando assim pra perto de mim. E era coisa muito linda. Era isso que eu queria falar. Então eu vim mais explicar. Então esse foi o motivo de eu ter sumido essa semana. Eu ainda não vou fazer cirurgia, eu fiz os exames já, faltou o exame de coração e anestésico. Eu já fiz os outros relacionados ao sangue. Mas eu ainda tenho que voltar no meu médico, que é o mesmo que me. No ano passado, enfim. Então, eu provavelmente vou fazer essa cirurgia de outubro ou novembro. E eu vou ficar meio triste, porque são 2 meses de recuperação e eu vou passar o ano. Isso é Natal, eu vou ficar deitada. Enfim, gente, mas ano que vem eu vou estar sussa, então tudo ótimo.
É isso, gente. Eu espero que eu fique bem logo. Espero que vocês tenham entendido. Espero que vocês tenham gostado do livro do mundo, né? Porque não é um vídeo que precisa gostar. Gente, eu vim toda natural aqui pra vocês. Vocês não estão entendendo. Porque, né? Fazer o quê? Não tô no clima, não tem coisa pra me arrumar esse tanto. É isso, gente. Eu provavelmente vou gravar outros vídeos ainda. Não agora, porque eu já tô ficando cansada de ficar em pé. Eu posso sentar, então tem que gravar em pé. Gente, apesar de ser um vídeo assim, que, né, eu falando sobre esse tipo de coisa, não esquece de deixar o like e de se inscrever no canal. Eu sei que é um assunto nada assim, muito a ver com o canal, né, eu não sei. Mas é um assunto que poucas pessoas conhecem, então se der, compartilha. É isso, até o próximo vídeo. Um beijo, muita luz.